intenções para a Santa Missa de hoje. Santa Missa pela saúde de Jesse Oliveira e família, Clemilda. Pelas almas de Natalice Rocha, Antônio Matos, Antônio Borges, Cosme Borges e Agripina de Jesus, Clemilda. E por todas as almas do purgatório. Santo Inácio de Antioquia, bispo e mártir, foi um homem extremamente eucarístico e por isso deixou-nos um exemplo sublime de fé. Na sua viagem sem volta para Roma, onde seria martirizado, foi escrevendo cartas apostólicas às comunidades, exortando a todos para se manterem firmes na fé. Pedia para que ninguém o impedisse, pois preferia ser triturado pelas feras, para tornar-se como trigo, pão puro do Senhor. A Eucaristia será sempre fonte de vida, de santidade e de salvação. Cantemos. Canto, página 287. Vida é mais vida com Deus, a vida é mais vida louvando. Cantar é viver para a vida, quem vive Jesus amando. Cantar é viver para a vida, quem vive Jesus amando. Das trevas saí para andar na luz, ao ser batizado em nome de Jesus. Das trevas saí para andar na luz, ao ser batizado em nome de Jesus. A vida é mais vida com Cristo, a vida é mais vida rezando. Rezar é viver para a vida, quem vive seu irmão amando. Rezar é viver para a vida, quem vive seu irmão amando. Das trevas saí para andar na luz, ao ser batizado em nome de Jesus. Das trevas saí para andar na luz, ao ser batizado em nome de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No início desta celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com Deus e com os irmãos e irmãs. Conscientes da nossa fraqueza e confiantes na misericórdia do Senhor, confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que ornais a vossa igreja com o testemunho dos mártires, fazei que a gloriosa paixão que hoje celebramos, dando a Santo Inácio de Antioquia a glória eterna, nos conceda contínua proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, agora
sem depender do regime da lei, a justiça de Deus se manifestou, atestada pela fé e pelos profetas. Justiça de Deus essa, que se realiza mediante a fé em Jesus Cristo, para todos os que têm fé. Pois diante desta justiça não há distinção. Todos pecaram e estão privados da glória de Deus. E a justificação se dá gratuitamente, por sua graça realizada em Jesus Cristo. Deus destinou Jesus Cristo a ser, por seu próprio sangue, instrumento de expiação, mediante a realidade da fé. Assim Deus mostrou sua justiça em ter deixado sem castigo os pecados cometidos outrora no templo de sua tolerância. Assim ainda ele demonstra sua justiça no tempo presente, para ser ele mesmo justo e tornar justo aquele que vive a partir da fé em Jesus. Onde estaria então o direito de alguém se gloriar? Foi excluído. Por qual lei? Pela lei das obras? Absolutamente não, mas sim pela lei da fé. Com efeito, julgamos que o homem é justificado pela fé, sem a prática da lei judaica. Acaso Deus é só dos judeus? Não é também Deus dos pagãos? Sim, é também Deus dos pagãos, pois Deus é um só. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. No Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. No Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. Das profundezas eu clamo a vós, Senhor. Escutai a minha voz. Vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha prece. No Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Mas em vós se encontra o perdão, e eu vos temo e em vós espero. No Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. No Senhor ponho a minha esperança, e espero em sua palavra. A minha alma espera no Senhor, mais que eu vigia pela aurora. No Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. Aclamação ao Santo Evangelho. Vai falando Evangelho, Jesus Cristo, aleluia. Sua palavra é alimento que dá vida. Glória a ti, Senhor, toda graça e louvor. Glória a ti, Senhor, toda graça e louvor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse o Senhor: ai de vós, porque construís os túmulos dos profetas. No entanto, foram vossos pais que os mataram. Com isso, vós sois testemunhas e aprovais as obras de vossos pais, pois eles mataram os profetas e vós construís os túmulos. É por isso que a sabedoria de Deus afirmou: eu lhes enviarei profetas e apóstolos, e eles matarão e perseguirão alguns deles, a fim de que se peçam contas a esta geração do sangue de todos os profetas, derramado desde a criação do mundo, desde o sangue de Abel até o sangue de Zacarias, que foi morto entre o altar e o santuário. Sim, eu vos digo, serão pedidas contas disso a esta geração. Ai de vós, mestres da lei, porque tomastes a chave da ciência. Vós mesmos não entrastes,
e ainda impedistes os que queriam entrar. Quando Jesus saiu daí, os mestres da lei e os fariseus começaram a tratá-lo mal e a provocá-lo sobre muitos pontos. Armavam ciladas para pegá-lo de surpresa por qualquer palavra que saísse de sua boca. Palavra da salvação. As palavras do Evangelho é uma sentença de Nosso Senhor para esses que rejeitam os enviados de Deus. Ai de vós. Esta que é a sentença. Não há como acolhê-los no reino dos céus. Eles que rejeitavam os profetas, matavam os profetas. E assim, em todos os tempos, rejeitar a Deus ou os seus enviados significa ir ao encontro da perdição, né? Porque a salvação, para entrar no reino dos céus, é necessário, sim, acolher a palavra de Deus e os enviados de Deus, como o profeta Pedro II e os demais, sempre são enviados para nos ajudarem, esclarecer o caminho e nos iluminar. E por isso, quando nós os rejeitamos, estamos rejeitando a luz, a vida, a salvação nossa, né? Essa que é a grande verdade. Por isso a sentença de Jesus aqui, ai de vós. E sim, é uma palavra que é forte e nós devemos prestar sempre atenção de mantermos-nos na humildade e estarmos abertos à palavra de Deus. E na primeira leitura, Paulo aos Romanos fala que a justiça de Deus não é igual à nossa, como se costuma dizer na sociedade, fez um delito, cometeu um delito, vai pagar, né? Porque Deus nos justificou, não imputando para nós as nossas culpas, isto é, nós não devemos, não estamos pagando pelos pecados, pelo mal. Mas Ele mesmo assumiu as nossas culpas. Ele mesmo pagou por nós, no Filho, em Jesus. Por isso é uma justiça diferente da justiça humana. Uma justiça que tem na base o amor ou a misericórdia, né? Somos justificados não porque mereçamos. Por isso é justo dizer que a nossa dívida aumenta sempre mais, porque nós não pagamos nossa dívida na realidade. Ele que pagou por nós, Jesus. Então, é muito correto quando no Pai Nosso a gente reza, perdoai as nossas dívidas, que é grande a nossa dívida para com Deus, mas Ele não cobra esta dívida, não nos cobra, porque Ele já assumiu por nós. Porém, a fé, fala Paulo, a fé que justifica, significa também conversão, também não, significa sobretudo conversão e obras, né? Não são as obras que salvam, mas a fé significa a obra, a verdadeira fé. Exemplo, Santo Inácio de Antioquia, ele não hesitou em se entregar à morte por causa da sua fé em Jesus. Ele, bispo, idoso, né? Mas não recuou, foi em frente e pediu para que ninguém impedisse de ele entrar na vida eterna, através da morte física, né? Então ele foi em Roma, certo de que ia ser martirizado lá em Roma, mas foi até o fim com muita fé e exorta a nós também, através das suas cartas, permanecermos firmes nesta obra, no testemunho da justificação. Se eu fui justificado, perdoado das minhas dívidas, né? Isso é, se ele, Jesus, assumiu os meus pecados, assumi as dores por mim, porque eu não posso, então, me entregar com amor a Ele. É isso que Inácio fez e os santos, os mártires todos fizeram, né? Então, que esses santos no céu, Santo Inácio hoje, nos ajudem a caminharmos nesta perspectiva da luz do reino dos céus, mas tudo por amor, por misericórdia, porque Deus me perdoou muito, então vou amar, vou me entregar. Vou também doar a minha vida pelo reino de Jesus. Vamos ficar um pouco em silêncio, colhendo esta palavra.
preces comunitárias. O Senhor ouve benignamente os pedidos e o desejo dos humildes e dos simples. Por isso, confiantes, levemos nossas súplicas rezando. Fortalecei-nos, Senhor, na confiança em vós. Fortalecei-nos, Senhor, na confiança em vós. Roguemos pela Igreja, todas as comunidades cristãs, para que sejam fortalecidas na fé e solistas na caridade e na esperança, rezemos. Fortalecei-nos, Senhor, na confiança em vós. Supliquemos pelos ministros e leigos cristãos que se empenham na evangelização, para que sejam acolhedores e sempre apostólicos, rezemos. Fortalecei-nos, Senhor, na confiança em vós. Pedimos por todos os que trabalham generosamente em favor dos menos favorecidos no mundo, rezemos. Fortalecei-nos, Senhor, na confiança em vós. Clamemos por todos nós, para que, vivendo com sinceridade nossa fé, sejamos instrumentos de vosso reino na terra, rezemos. Fortalecei-nos, Senhor, na confiança em vós. Senhor Deus, são grandes vossas obras e vossos caminhos estão plenos de justiça e de misericórdia. Fortificai nossa fé e transbordai nosso coração com vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O trigo foi plantado, com ele se fez pão, foi posto sobre a mesa para a oblação. Na Santa Eucaristia, Cristo se faz nosso irmão, para enriquecer nossa alma, levando a salvação, para enriquecer nossa alma, levando a salvação. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, aceitai esta nossa oblação, como acolheste Santo Inácio de Antioquia, trigo do Cristo, transformado pelo martírio em pão sem mistura. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de corações nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Demos Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pelo mártir Santo Inácio de Antioquia, que confessou o vosso nome, derramou seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. E enquanto esperamos a glória eterna com todos os vossos anjos e santos, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. A segunda oração. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, pedindo que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Então,
Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, comunhão de fé, de amor, com o Papa e profeta Pedro II, com os nossos pastores, ceifadores e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E enfim, Pai, vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Mãe da Igreja, com São José, os santos apóstolos, Santo Inácio de Antioquia e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos. Digamos juntos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Pai, de todos os males e dai-nos hoje e sempre a vossa paz. E ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres de todo o pecado e protegidos dos perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, aos apóstolos disseste: a paz eu vos deixo, a paz eu vos dou. Não olheis nossos pecados, mas olhai a fé que nos anima, que anima toda a vossa Igreja. E dai-nos como é vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi. Dona nobis pace. Eu sou o pão vivo descido do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra, serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Thank you.
seja o Santíssimo Sacramento do altar e a Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Bendito seja o Santíssimo Sacramento do altar e a Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa, amém. Como filha e propriedade vossa, amém. Céus do Senhor, anjos do Senhor, bendizei o Senhor, louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor, potências do Senhor, bendizei o Senhor, lua e sol, bendizei o Senhor, astros e estrelas, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terras, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelo século sem fim. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai e exaltai-o pelo século sem fim.
ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao coração vosso. Imaculado de Maria, sede nossa salvação. Alma de Cristo, santificai. Corpo de Cristo, salvai. Sangue de Cristo, inebriai. Água do lado de Cristo, lavai. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me e mandai-me ir para vós, para que eu com os vossos santos vos louve por todos os séculos dos séculos. Amém. Oremos. Sejamos revigorados, ó Deus, pelo pão celeste que recebemos na festa de Santo Inácio de Antioquia, para que não tenhamos apenas o nome de cristãos, mas realmente o sejamos por nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquem em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, defendei-nos com vosso escudo contra os embustes e ciladas do demônio. Seja ele dominado por Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ladainha do Santo Papa e Profeta Pedro II. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai do céu, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. Instrumento de Deus, rogai por nós. Coração de ouro, rogai por nós. Último profeta, rogai por nós. Querido filho, rogai por nós. Ponta do braço de Abraão, rogai por nós. Filho amado, rogai por nós. Porta-voz de Deus, rogai por nós. Santo filho, rogai por nós. Filho ilustre, rogai por nós. Caneta de Deus, rogai por nós. Predileto filho, rogai por nós. Filho do coração de Deus, rogai por nós. Luz dos olhos de Deus, rogai por nós. Início da vinda de Jesus, rogai por nós. Instrumento de muita grandeza, rogai por nós. Filho obediente, rogai por nós. Santo paciente, rogai por nós. Santo piedoso, rogai por nós. Mensageiro de Deus, rogai por nós. Anjo de luz, rogai por nós. Pai amoroso, rogai por nós. Razão da existência de Deus, rogai por nós. Luz de Deus, rogai por nós. Escritor dos assuntos sagrados, rogai por nós. Defensor das vestes, rogai por nós. Pedra preciosa, rogai por nós. Servidor autêntico, rogai por nós. Razão da volta de Jesus, rogai por nós. Caminho para Deus passar, rogai por nós. Razão do amor de Jesus, rogai por nós. Joia de Deus, rogai por nós. Pedra que Maria escolheu, rogai por nós. Últimas palavras de Deus, rogai por nós. Filho corajoso, rogai por nós. Profeta dos últimos tempos, rogai por nós. Fiel amigo, rogai por nós. Estrela que indicará o mundo o retorno de Jesus, rogai por nós. Escada de Deus, rogai por nós. Maior historiador, rogai por nós. Filho da luz, rogai por nós. Homem simples, rogai por nós. Homem justo, rogai por nós. Instrumento afinadíssimo, rogai por nós. Líder do pequeno rebanho, rogai por nós. Santo Papa Pedro II, rogai por nós. Chave que abrirá o novo reino, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que por misericórdia vos dignastes escolher um homem simples para ser seu porta-voz, fiel amigo e último profeta.
ouvi as nossas preces, e fazei-nos fiéis à sua santa vontade, obedientes às suas palavras. Ajude-nos a caminhar e ser filhos da luz para sempre. Amém. Quem com esse estiver será considerado filho da luz. 5 de dezembro de 2016. Nada se faz por si só. O que está faltando é o homem ter mais vergonha, principalmente as mulheres que já não sabem mais aonde pisam. Nenhum de vós vai querer pisar em cima de espinhos, mas ando no rastro deixado pelo meu adversário. É ele que quer mudar as minhas santas palavras, e os que mais vêm acreditando são os que se dizem católicos. Crer em um homem, se é assim que se diz, não pode ter mais segurança nesta terra. Foi assim para aquele povo que me crucificou, mas depois que ressuscitei, muitos vieram pedir perdão para mim, mas teve um que não se arrependeu, que foi Judas. Agora não é só um Judas, são esses que vêm distorcendo minhas palavras e mandamentos, que são 10. Eu pedi: não matarás, porque cada criança que está no ventre de sua mãe, sou eu, que ali existe uma vida, desde o momento em que foi fecundada. Agora, com a nova lei, o aborto pode ser perdoado. No comando já não sou mais eu, filho de Deus, e sim o filho do diabo. É ele que vem entrando na minha igreja, que passei a Pedro I. E não essas que vêm aumentando dia após dia. A minha igreja é uma só, onde meu último enviado está, Pedro II. Nesta, quem com este estiver, será considerado filho da luz. E quem vem dando ouvido a um que quer mudar as minhas leis já não é mais considerado filho meu, e sim do traidor. Na guerra se matam muitas almas boas, mas no aborto mata-se crianças que não têm como se defender. Esta mãe pode até ser perdoada, sim, desde o momento em que não sabia da gravidade que fez. Mas é raro que isto aconteça. O diabo, para ver sangue correr, faz tudo para não ver mais crianças, como foi o caso quando eu estava com 2 anos de idade. Preferiu matar aquelas crianças inocentes, sem ter piedade, arrancando dos braços de sua mãe, mas agora são tirados do ventre, sem poder nenhuma defesa. Espírito Santo e Papa Pedro II. E ainda tem gente, né? Como tem gente que não acredita no fim do mundo. Esse é o fim, não tem mais saída agora. Depois que ele diz, que ele declarar que é o verdadeiro besta, acabou-se. Mais uma vez ontem declarou-se que agora até 3 meses na barriga da mãe, os padres têm que perdoar do aborto. Então diz ele aqui, não é eu, né? Quem sou eu para inventar palavras? Então não é mais o filho de Deus agora, é o filho do diabo. E não sei, diz aqui, não sei como é que os católicos é o que mais acredita ainda. Acredita que ele faz, está tudo certo. Quem é que pode mexer na lei
dado pela Constituinte, ninguém pode mexer. Agora, na lei do diabo, aí sim, aliás, na lei de Deus, eles mexem. Não adianta a gente, não para vocês aqui que estão junto, que me acompanham, não adianta botar no ouvido dessa gente, lutar para quê? Mas para que lutar? Para que fazer mais casa? Para que mais dinheiro? Para quê? Se a pessoa não aceita isso, é porque não está acreditando no fim. Não está acreditando. Agora eu vou comprar mais um pedaço de terreno, aqui vou fazer casa. Então eu não creio. Então não creio. Ah não, mas isso ainda faz muitos anos. Poxa. Então só falta chegar assim, amarrar a pessoa pelo pescoço, o diabo, dizer assim, agora tu vai fazer o que eu quero. Porque não tem mais jeito. A Igreja Católica, que é única no mundo, vem aceitando todas as propostas, né? Ainda bem que Deus botou a Igreja Católica única, verdadeira, na minha mão. Porque desde o momento que eu fui chamado, eu disse, Senhor, eu dou a minha vida pelo Senhor. Eles não sabem o que é Deus. Esses padres de hoje, bispo, que falam em Deus, é só da boca para fora. O coração está na parte material, não está na parte espiritual. Ora, meu Deus, se eu já tenho uma morada, se eu já tenho o que comer, o carrinho para passear, o que é que eu quero mais? O que é que eu quero mais? Fazer comprar apartamentos? Fazer prédios? Hã? Isso é a pessoa que não acredita na vinda de Jesus. Adianta lutar mais neste mundo, para quê? Eu sinto que eu também sofro, né? Eu sofro com a justiça. Não é a carne que a gente passa por esse momento, como eu estou passando, que vai querer me derrubar. Mas é eu não ter tanta força para abrir os olhos dessas pessoas. Poxa, o que é que vocês querem mais, hein? As surpresas estão a toda hora, a todo momento. Esse avião que caiu, ele não era para cair. Mas a ganância de chegar ligeiro matou todo mundo. A ganância está matando todo mundo. Matando. Os grandes fazendeiros pagam para matar os coitadinhos que têm a última morada, né? Agora vem esse dizendo que até 3 meses os padres têm que perdoar. Ontem foi falado através do jornal. Então, o que é que essa gente quer mais? O que é? Não quer mais, não, Deus. Deus para eles é uma fumaça que passa rápido. Mas ele está constantemente avisando tudo para não ver mais criança. Como foi o caso quando eu estava com 2 anos de idade. Preferiu matar aquelas crianças inocentes, sem ter piedade, arrancando dos braços de suas mães, como agora são tirados dos ventres sem ter nenhuma defesa. Como é que a Igreja chegou a esse ponto de aceitar isso, meu Deus do céu? E o próprio parente meu, Daladi, não olha para nós mais assim como era antigamente, não olha mais para nós. Porque eles pensam, é nós que inventamos essas coisas. Feliz daqueles que estivessem nesse caminho como eu estou, ensinando vocês. É isso aí. É bom que nós, católico conservador, mantenhamos essa nosso coração, esta fé que nós temos. Porque não vai haver mais tempo. Aquele último agora vivente estava dizendo agora, ontem estava vendo o jornal, que ele estava pensando que o avião estava voando. Assim estão essa gente. Estão pensando que está tudo certo.
Tá tudo certo. Olha a surpresa. Agora era para um verão terrível, né? Porque nós temos em dezembro. Não. Tem que puxar duas cobertas para cobrir essa noite. Coisa que nunca se viu fazer isso. É uma coisa que Deus está mostrando, a maravilha dele. O que em São Meus não vai sofrer, não. Agora que não é dele, vai sofrer as consequências que vêm daqui para frente. Uma pessoa na Terra fazendo o que ele está fazendo, a maior parte do católico aceitar, não era para aceitar, mas não, o diabo também tem força. Isso é desumano. Olha, por que que está acontecendo isso? O aborto? Porque se as meninas, mocinhas, tivessem vergonha na cara, os pais ensinassem direito, não andava na rua e quase nu. A gente entra numa loja dessa, não se vê uma moça com saia. Ah, mas agora é moda. É moda não, é falta de vergonha. Não tem mais vergonha, acabou-se. É a mesma coisa pegar um pedaço de carne e sair na frente de 10 cachorros bravos. Eles avançam mesmo. E aí, não, é porque os homens são sem vergonha. Então tapa a sua vergonha, que os homens respeitam. Mas não, é tudo lindo, é tudo bonito. É o caminho, como diz ele aqui no começo, né? De aqui. Nada se faz por si só. O que está faltando é o homem ter mais vergonha, principalmente as mulheres, que já não sabem mais onde pisam. Nenhum de vós vai querer pisar em cima de espinhos, mas ando no rastro deixado pelo meu adversário. Está numa mensagem há muitos anos escrita. O significado da mulher da roupinha curta, da bermuda, é o significado da bandeira meio pau. Ali é o significado. Diz bem claro o que é que vai acontecer na hora. Luto! Porque não tem mais volta. Acabou-se. Vai falar para um padre desse. Ontem um padre, né? Considerado, ele é querido, ele é lindo. Ele trabalhando com o Faustão. É jurado do Faustão. Como pode chamar um homem deste padre? Não pode servir dois senhores. Se lá os palavrões que saem, as mulheres ficam se rebolando e ele dando nota, só nota boa, nota boa. Então, não entende nada de Deus, só fala, mas não entende nada. Porque um sacerdote, para ser sacerdote, tem que ser como esse nosso aqui. Graças a bom Deus, eu pensei que nós ia ficar até o fim sem padre. Tem que seguir esse. Seguir como está escrito. Agora, se ele viesse como vieram os outros, não, é 3, 4 salários que ele queria. Nós não temos salário, nós temos o que o povo dá. Nós não temos salário, eu nunca tive. Mas Deus disse, não, vocês não vão ficar sem sacerdote. E veio esse para ensinar também, ajudar. Porque eu não consagro, eu não posso confessar ninguém. O trabalho meu é diferente. É mostrar como Deus está pedindo para cada um de nós. Fique onde estás, não procure te salvar. Porque aquele que procura se salvar vai se perder. É tudo bíblico, né? São coisas que nós devemos aprender todo dia. Não tem coisa mais gostosa, gente. Ixi, barbaridade. E a gente está ali de joelho, conversando com Deus, né? Ele ensinando tudo direitinho. Aí você não cai, desde o momento que a sua fé for forte, a presença dele. A gente não vê, mas a gente sente. Como um dia, está numa mensagem, me parece, dizer-lhe, meu filho, vocês por acaso vê a cor do vento? Vocês vê o vento? A gente vê o vento, me sento com as folhas. Aí eu também sou assim. Não me vê, mas eu estou junto. E a gente não vê o vento, não? A gente vê, sente bater. Também o Espírito Santo é assim. Quando ele bate numa pessoa, como a mim, todo dia, todo dia, todo dia,
Hoje, quando eu peguei essa mensagem, eram 3:30 da manhã, que a fome era demais, né? Graças a Deus, estou abrindo o apetite agora. E me levantei. Digo, não, vou comer alguma coisa, porque não aguento. O frio. Que madrugada, ouvi aquele ventinho. Mas aí, acabei de comer isso, agora vou ver a mensagem. É tão gostoso a gente fazer isso. Eu faço tudo isso assim, sem pensar no dinheiro, sinceramente. Não penso, assim, natural, eu tenho que ter, né, para pagar as coisas. Aí não penso, não. Porque o que a gente já tem é suficiente, né, gente? Ora, se eu tenho a minha comida prontinha ali, e vendo milhares e milhares sem mesa, como diz a música, sem mesa e sem pão, será que eu sou filho de Deus só pensar só em mim? Não, feliz daquele que dá vida pelo seu semelhante. E muitos do meio de nós, olha, ainda está com a mão fechada. E ele morreu com as mãos abertas. É isso que nós devemos pensar bem, que esse é o exato momento da vinda de Jesus. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui lá fora, com a permissão de Deus, eu vos abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia. Meu anjo da guarda, por Deus enviado, que sempre convosco eu seja guardado, que sempre convosco eu seja guardado, ao ser eu chamado Nosso Senhor, meu anjo, livrai-me de todo pavor. Meu anjo, livrai-me de todo pavor. Que eu vá com Jesus sem ter um pecado. Se apenas devesse eu ter espiado, se apenas devesse eu ter espiado, na vida assisti-me, na morte também, a glória levai-me. Para sempre, amém. A glória levai-me para sempre.